Fala, meu povo galerístico! Estamos chegando. Vocês pensaram que eu não viria hoje? Deixa eu olhar no seu olho. Você pensou que eu não viria hoje? Já estava comemorando? Você se lascou. Você se lascou porque aqui estou eu. Hoje é segunda-feira. Tivemos uns problemas. Eu sou meio coisado, não consegui fazer o negócio antes e eu vou ter que fazer agora na hora certa. Hora certa não, porque agora já é boa tarde. Então não adianta falar bom dia pra você, que o seu dia seja coisado, falar boa tarde pra você, que o seu dia continue sendo maravilhoso. E muito obrigado por você que acompanha nós aqui nos tá? Na página do Gore, no site do Gore, no perfil do Gore, no Facebook do Gore, no Orkut do Gore, MySQL das... não sei das contas do Gore, no chat do UOL do Gore, no Orkut eu já falei. E mais, tem outro negócio que eu tava lembrando pra falar e eu esqueci. Mas enfim, isso é coisa no SMS e nos negócios, ok? Hoje, segunda-feira, tem Alegria Sertaneja, Ultra Arte Comunicação Visual, que é o nosso patrocinador master. A Ultra Arte Comunicação Visual faz tudo que você precisa no que diz respeito à comunicação visual. Precisa de um banner, precisa de um backdrop, precisa de uma fachada, precisa de um totem, corte CNC, aplicação de material, envelopamento de frota, adesivo para recorte, adesivo para impressão, tudo que você precisar para deixar o seu evento maravilhoso, a Ultra Arte tem para você, tá certo? www.ultraarte.com.br. Tem JD Peças e Serviços à Casa das Mãos de Bolo e Região, Yerba Mate Terêncio, Paulo Céu, a loja do Nelsinho. Aproveitar e mandar um abraço pro Renatinho Wi-Fi. Renatinho? Renatinho Wi-Fi? Eu acho que é Renatinho, isso aí eu não lembro. Renatinho Wi-Fi. Tamo junto, hein, querido? Também para SOS Baterias Bauru, melhor disco de baterias da Cidade Sem Limites. Também pro nosso querido Aldo, da Aldo Pinturas e Pequenos Reparos em Soldas. E claro, não podemos deixar de fora Circuit Motos, a primeira opção dos amantes das duas portas. Eu gostaria que o vídeo de hoje fosse patrocinado pela Ailton Construções. Faz construção do zero. Você tem só o terreno lá, vai arrumar para você a terraplanagem, vai fazer o nivelamento, vai fazer o aterramento, vai fazer a marcação, vai pegar a planta, vai construir sua casa, vai entregar a sua casa pronta para morar. Só que ele não me passa os detalhes das outras coisas que ele faz. Telefones, negócio, um e-mail para entrar em contato, para pedir orçamento, como é que faz, tudo bem? E não é só construção, não. Você tem um registro aí que tá dando trabalho na sua casa, ele vai aí arrumar você. Você tem uma lâmpada aí que tá coisada, ele arruma para você também. Eu tô com um telhado aqui que tá goteirando, precisa identificar, ele vai e arruma para você o seu telhado. Mas, negão, você busca, manda os negócios para mim. Aí você fala, aí ele fala, eu quero aparecer também nos seus vídeos, lá no seu programa, que nem a Ultra Arte aparece. Não, que nem a Ultra Arte vai ser difícil. É difícil, que nem a Ultra Arte é supra-sumo. Mas dá pra aparecer, é só você me mandar os seus dados, tá bom, querido? E depois a gente conversa sobre valores, ok? Vamos para o dia de hoje, dia 24 de junho de 2024. Hoje é o dia número 175 lá e o dia número 176 lá. Você já sabe o que é lá e o que é lá, né? Gregoriano, bissexto, não se fala mais nisso. Faltam 190 dias pra acabar o ano. Os caras que é mais pilantra, os nóis, eles não vão gostar desse dígito. 190. Faltam 192, mas eu não tenho problema. Eu não tenho problema com isso, eu tô sossegado. Eu sou um cara neto, eu tô de boa, eu tô mas tem cara que vê uma viatura, já treme. Mas enfim, vamos lá. 24 de junho, hoje é uma segunda-feira. Muito obrigado você que acompanha os nossos vídeos, deixa coração, você que compartilha no Kawaii, você que só comenta, você que só dá coraçãozinho, você que vê... 3 segundos e já desliga. Tá bom, 3 segundos, já ajuda nós. Vocês também que vê nós no YouTube, ok? Não deixa de deixar o comentário aí pra nós, hein? Escreve seu nome aí pra nós mandar você no vídeo. Eu vou mandar um abraço pro nosso querido DJ Tozé, da Penafiel Portugal. Tem um canal bacana lá e esses dias ele colocou um vídeo sobre a história da malha ferroviária lá. É pulsinho, é uns negócios lá. Ele tá falando outra língua lá que eu não entendi também qual é que é. Ô, Fih, você tem que fazer um vídeo explicando esse negócio da língua aí. E eu sou leigo nesse negócio, mas faz um vídeo e fala pra nós sobre isso. Em 1374, um súbito surto de dança de São João fez com que pessoas dançassem demais, começassem a estribuchar, começassem a coisar, dançaram tanto que desmaiaram de tanto cansaço. Vocês acreditam num negócio desse? Eu vou ler do jeito que eu copiei lá do coisa, viu? Um súbito surto de dança de São João fez com que pessoas nas ruas de Eken, eu não sei se é Eken ou Aachen, na Alemanha, experimentassem alucinações, pulando, se contorcendo e desmaiando de tanto cansaço.
essa moda pega, hein? Eu podia dar isso nesses caras do funk, né? É, negócio do... Ah, já desmaiava e parava com a bagunça. Em 1916, a Mary Pickford foi a primeira atriz feminina do cinema a ter um contrato de $1 milhão. Vocês sabem o que é $1 milhão no ano de 1916? Hoje já é bastante dinheiro, mas naquele tempo eu acho que era mais dinheiro ainda. Apesar que o dólar de raramente se desvaloriza, né? Mary Pickford se torna a primeira estrela de cinema feminina a assinar um contrato de $1 milhão. $1 milhão? Imagina? $1 milhão. É bom dinheiro. É bom dinheiro. Eu com $1 milhão, vocês iam ter trabalho comigo, hein? Porque eu não precisaria mais trabalhar pra outra pessoa. Ia trabalhar pra mim, pra coordenar a minha grana. Mas eu ia fazer vídeo o dia inteiro. É, eu ia fazer live de 72 só. Vamos lá. Ah, falar nisso. Hoje eu estou pretendendo fazer uma live no programa Alegria Sertaneja. Eu não sei se vai dar certo, mas estou pretendendo. Ou na plataforma lá que tem com o celular em pé, ou na plataforma YouTube. No YouTube não dá por causa das músicas. No Facebook ainda dá. Aí ele corta nós, é perigoso fazer uma live de um minuto, aí já tesoura e já vai embora, mas tudo bem. Vamos tentar, tá bom? Eu já até trouxe a minha câmera. Cadê a bolsa da câmera? Tá longe, então não vou pegar, deixa quieto. No ano de 2010, aconteceu pelo torneio de Roland Garros, de Wimbledon, a partida entre o John Isner dos Estados Unidos contra o Nicolas. Eu não marquei a nacionalidade do Nicolas aqui, mas Nicolas, se essa é boa, você perdeu, você que se lasque. Naquela que foi considerada a partida mais extensa do esporte, eu acho que do esporte mundial, aqui tá falando do esporte, né? Na história. Falou assim, a mais extensa partida na história. 11 horas e 6 minutos. 11 horas e 5 minutos, tá? 11 horas e 5 minutos. Gente, não foi direto, tá? Teve umas pausas, deu problema no placar. O placar não começou a marcar o negócio que precisava. Porque ninguém esperava que o jogo fosse passar tanto de tempo assim, né? Chegou uma hora que o próprio juiz teve que narrar. Aí ele ia narrando o que estava acontecendo para as pessoas irem marcando, porque o placar deu problema. Deu problema. Aí depois parece que arrumaram, trocou lá o negócio. A partida começou numa terça-feira, num dia como hoje, 24 de junho. Às 6h30 p.m. da tarde. E terminou na quinta-feira, às 4h48 da tarde, tá bom? E o nosso querido John Isner dos Estados Unidos venceu. Foram disputados 980 pontos e 183 games. Para quem gosta de tênis, analise os números, vai ver que o negócio, além de extenso, foi cansativo demais. Hoje é aniversário do Lionel Messi. É, o Lionel Messi. É La Pulga? É o Messi que é o La Pulga, não? Eu não sei quem é La Pulga, mas é alguém assim. É o Messi, ceboso. Se liga, hein, vagabundo. Eu não gosto de você, eu gosto de Cristiano Ronaldo, mas parabéns pra você, viu? Eu gosto de ser assim, Messi. É que seu estilo de jogo, pra mim, eu prefiro esse estilo do Cristiano Ronaldo, que é mais espalhafatoso. O seu é muito cegado, apesar de ser bem enfático, ok? O Juan Manuel Fangio também faria aniversário. O Messi faz, porque o Messi tá online, hein? O Juan Manuel Fangio faria, porque a foto dele tá preto e branco, eu acho que ele já foi pro Benelão, tá bom? E quem mais? O João da Cruz. Um padre lá que foi canonizado pela Igreja Católica, tanto é que hoje é dia do São João, tá bom? Hoje é o Dia Nacional da Araucária. Sabe uma árvore que tem com um monte de galho pra cima, assim, que tem uma coisinha aqui? É uma árvore que tem umas peruquinhas. Os galhos ficam assim e tá cheio de peruca. Se der, eu não vou prometer vocês. Eu vou pôr a foto da Araucária aí, tá? Que mais aqui? Tem um outro negócio aí que eu vou ter que colocar. Hoje é o dia do observador aéreo. Eu não sei se é nacional ou mundial. E hoje também é o dia internacional do disco voador. Já chegou o disco voador? Se liga. Quem lembra dessa? Ah, todo mundo lembra, né? Todo mundo lembra, porque virou meme, né? Então já era. É isso, né, gente? É isso, então. Dia 24 de junho, estreia da Seleção Brasileira na Copa América 2024. Estamos aí. Gostaram do meu chapéu? Chapéu sertanejo, hein? Ok. Vou fazer uma pose pra encerrar o vídeo. Ah, não. Antes de encerrar o vídeo. Ontem eu fiz um vídeo pro pessoal do Samaritano. E eu me esqueci de um dos caras mais legais, mais bacanas lá do Samaritano, que inclusive estava fazendo aniversário ontem. Dimas, perdão, tá? Porque é muita gente, você fala de um, fala do outro. Aí você olha no reloginho ali, o vídeo já tá passando, você tem que encerrar. Mas perdão, viu, Dimas? Mas, ó, parabéns pra você, felicidades, muitas alegrias. Que Deus continue mantendo você esse cara que gosta de tomar um. O Dimas gosta de coisa. É, o Dimas ia chegar numa cerveja, numa chuquinha. O Dimas gosta de um destilado também. Ah, vou colocar o Dimas nos amantes do destilado. Agora, quando eu falar dos amantes do destilado lá no programa, vou colocar o nome do Dimas. Dimas, você é um dos caras que eu faço questão de sábado, quando eu chego lá, meu ditinho, pra participar do Grupo Samaritano, dar um abraço, perguntar como foi a semana, receber um abraço seu. Parabéns por ser esse cara bacana, esse cara legal. E eu fico muito feliz em ser seu amigo, ok? E que Deus te dê muito mais
anos de vida, né? E que estejamos sempre juntos nos melhores momentos do futebol e nos piores também, porque futebol, falar a verdade, a galera do Samaritano às vezes fica devendo pra nós, hein? Mas enfim, vamos nessa? Muito obrigado pela sua audiência, pela sua atenção até agora. Eu vou ficando por aqui. Desculpa o vídeo sair tão tarde assim, mas os problemas acontecem, ainda mais quando o negócio é rabiscado. Ok, ok. Ok, fui!